eu fui criado de um clã que eu fui marcado. A marca na testa que fala que não sou respeitado. Sobressaio nas batalhas, preso sempre ao meu futuro. Tendo sempre em mente que Dom ganha trabalho duro. Pessoas desse clã tem que servir o superior, porque somos mal respeitados, nós somos inferior. Sempre tendo o pensamento que nascem com um destino, e não há como mudar, nem mesmo com o poder divino. Não pensava em me esforçar, não tinha sede de ganhar, não tinha fé que algum dia o destino ia virar. Não pensava no futuro acorrentado ao meu traçado, sem pensar que meu futuro não seria autoformado. Eu sou um gênio dos Ryugas, não vou mais vencer de mim. Com Byakugan em rotação, sua vida terá um fim. Não entendia como e quando meu pai veio a falecer. Mesmo eu sem poder fazer nada, ele veio a morrer. Vivo no clã onde o destino para mim foi reservado. Como eu digo, não tem volta, eu estou acorrentado. Tentando me libertar do destino que nasci. Sou um gênio do clã Ryuga, meu nome é Neji. Vivo no clã onde o destino para mim foi reservado. Como eu digo, não tem volta, eu estou acorrentado. Tentando me libertar do destino que nasci. Sou um gênio do clã Ryuga, meu nome é Neji. Quando cresci, não esquecia que meu pai veio a morrer. Eu guardo mágoas do passado do pai que vinha a perder. Me sentia como um pássaro com sede de voar, perdendo uma de suas asas sem poder se libertar. Até que um dia presenciei um garoto comovente, que seu espírito era forte e seu coração estava ardente. Ele não desistia, dizia para mim que esse era seu jeito ninja e seria Hokage no fim. Vou me tornar um Hokage, era o que dizia, sem saber que ele era o garoto da profecia. Ele no fim me fez sorrir e pensar no meu futuro, que queria me libertar, pular através do muro. Cada dia que passava eu estava determinado, me tornar um grande ninja trabalhando no meu legado. Foi com ele que aprendi que o destino dá pra mudar, e por tudo que já passei eu sempre irei batalhar. Guardando todos os esforços que o meu clã já criou, e pela casa secundária todos que já batalhou. Mas então eu entendi como meu pai veio a morrer, se matando para quem ama possa sobreviver. Vivo num clã onde o destino para mim foi reservado, e como eu digo, não tem volta, eu estou acorrentado. Tentando me libertar do destino que nasci. Sou um gênio do clã Ryuga, e por quem amo morri.